Fica ali fechada, mas sempre limpa e encerada. Na tampa, uma toalha de crochê, tecida pela proprietária, faz parte da decoração com castiçais e velas. Na parede, uma pintura emoldura o espaço que lhe pertence por direito adquirido. Glorinha, cuidado ao limpá-la. Ela é muito importante para a minha família, tá? Encera bem enceradinha. Sei pra que tanto cuidado com essa coisa velha. Eu, hein? Às vezes, passo apressado e nem noto sua presença. E lá ia eu correndo pela pracinha da Independência com meu troféu enrolado em um dos dedos. O pedacinho eram mais de 40 metros da linha 24 corações, a preferida da meninada para amarrar na manivela e soltar papagaio. Foi posturando para fora, como se dizia então, vestindo noivas e madames, varando noites batucando no pedal, que minha mãe conseguia uma renda paralela para ajudar nosso pai a pagar nossos estudos, vestir a filharada e equilibrar o orçamento doméstico. Da cinja também saíam os vestidos de coroadeiras, os das festas juninas de 15 anos e os esmerados trajes dos bailes de gala. Foi no quarto de costura, onde ela reinava, que aprendi a pregar botões e fabricar minhas bolas de meia. No ocaso de sua passagem por aqui, já sentindo o peso da idade, minha mãe, discretamente, começa a distribuir seus tesouros, o relógio de meu pai e o dela. Meu filho, eu tenho um presente para você. Isso aqui é de ouro, não é para você. Meu filho, isso aqui é para o seu pai, é para você também. E a máquina, mãe? A máquina foi da minha avó, passou para minha mãe passou para mim. E eu vou passar para a Adélia, mas eu tenho muita costura para fazer ainda. E assim foi feito. Feito como? Um dia chega a triste notícia. Sem ter quarto de costura, sem saúde para batucar o pedal e com pouca serventia para os dias atuais, o martelo foi batido. A cinja foi vendida. Telefonemas aflitos, trocas incessantes de mensagens para lá e para cá, os dias passando e na primeira oportunidade o tesouro foi resgatado. Alô? Oi, tudo bem? Hein? Ah, conseguiu? Pô, que legal. Pode trazer aqui pra casa. É.
Preocupa não, tem onde... Tenho sim, tem um lugar de honra pra ela aqui. Coloca ali, por favor. Há mais de 8 anos, esta insubstituível marca registrada da família decora a sala de minha casa num cantinho só dela. Satisfeito, com o leve prazer do dever cumprido, saio para a vida sem fratura emocional e, trocando em miúdos, vou cantarolando os versos do Chico e me vou rumo a um bom vinho com a leve impressão de que já vou tarde.